got you under my skin. I've got you deep in the heart of me. So deep in my heart that you're really a part of me. I've got you under my skin. I'd sacrifice anything, come what might, for the sake of having you near, in spite of a warning voice that comes in the night and repeats, repeats in my ear. Don't you know, little fool, you never can win. Use your mentality, wake up to reality. But each time that I do, just the thought of you makes me stop before I begin. I've got you under my skin. E foi o que aconteceu. Foi assim que o Batman morreu. Há 9 meses, o Coringa foi cremado. Eu mesmo apertei o botão e torrei o desgraçado. E então, nós esperamos. Gotham se preparou para uma inevitável guerra pelo poder. Mas ela nunca aconteceu. O índice de crimes caiu. Lá no fundo, eu sabia que era questão de tempo. Eu estava apenas esperando alguém puxar o gatilho. De quê? Ah, obrigada, amor. Então, o que vai ser? O de sempre? Claro. Ok, salada de frango sem molho. Não, quer saber? Faz o waffle. Com bacon. Não conta pra minha mulher. Como quiser, oficial. Ah, se quiser mais café, é só me falar. Próximo prato, waffles com bacon de guarnição. Desculpe interromper seu jantar, senhor Owens. Mas tem um cara fumando ali, na mesa do canto. Esperem aqui. Vou ter uma conversinha. Com licença, senhor. É proibido fumar aqui. Amanhã,
desperdício irá parecer brincadeira de criança. Gotham, este é o único aviso que vou dar. Tinha 6,3 milhões de pessoas. Hoje, muito menos. As únicas pessoas que sobraram nas ruas são do tipo que gostam de caos. A nata de Gotham. A escória. Criminosos. E até pior. Não sobrou gente boa para dar um jeito neles. Nós perdemos o controle da cidade em apenas 24 horas. Hoje, Gotham depende de apenas um homem para nos salvar. Caras não esqueceu o que o morcego fez com ele no tribunal e ele quer se vingar. E eu quero estar lá pra ver. Viu só a cara que o Tira fez quando ele dobrou a esquina e viu a gente? Eu acho que ele correu de volta até o DPGC. Estou feliz por você ter conseguido. Desculpe, preciso ir. Tome cuidado, Bárbara. Você ainda sabe impressionar na entrada. Como está a evacuação? Já faz uma hora que o último ônibus saiu da cidade. Estou feliz porque minha menina foi embora na hora certa. Agora começa o trabalho de verdade. Alguma pista do espantalho? Estamos seguindo um veículo militar desconhecido em alta velocidade em Chinatown. É a única pista que conseguimos durante a noite toda, mas estamos sem efetivo. Com a evacuação, tenho poucos homens aqui na cidade. Se ele for encontrado, seus homens não devem atacar. Eu cuido dele. Você acredita mesmo que o espantalho é louco a ponto de detonar uma arma química em Gotham? Não vou deixar acontecer, Jim. Se precisar falar comigo, a noite vai ser bem longa. Batman. Como sempre, porcaria. Oráculo, preciso da localização da unidade 247. Já tô nisso. Como tá o meu pai? Aguentando firme. Ele sempre aguenta, de um jeito ou de outro. Tudo bem, já estou enviando a localização da viatura. Cuidado. Parece que a coisa tá feia por lá.
Batman vai cuidar do espantalho. E eu vou cuidar das coisas dos outros. Está a salvo. Obrigado, Batman. Eu pensei que eles fossem me matar. A cidade está tomada. A gente não tem a menor chance. Fique aqui. Alguém virá para buscar você. O que você está fazendo? Equilibrando as coisas. Como é que você vai parar aquele carro? Acabou pra gente, né? Como é que eles conseguiram equipamentos militares? Oráculo, preciso rastrear aquele veículo militar. Uma viatura entrou na perseguição, retransmitindo localização. Chame seus homens, Jim. Golf Oscar 56, aqui é o comissário Gordon. Estou cancelando a perseguição. É perigosa demais. Senhor, estamos aqui. Podemos dar um jeito nesses canários. Ei, eles acabaram de nos atacar com lança-granadas. Quem são esses caras? 5-6, encoste agora. É uma ordem. Deixe o Batman cuidar disso. 5-6 foi atingido diretamente por um lança-granada. Eles morreram, senhor. Por favor, Batman, você precisa acabar com eles. Não se preocupe, Jim. Ele é meu. Preciso deter o veículo e interrogar o motorista. O alvo está se aproximando do banco de Gotham. Aqui é o Guardião 1, suspeito identificado ao norte de Gotham. Isso dá conta do veículo. Tem que interrogar o motorista e descobrir o que ele sabe. Onde está o espantalho? Vai pro inferno! Onde ele está? Não vou te dizer nada, Batman. Fale, ou vou quebrar todos os ossos que tem. Tá bom, tá bom. Ele está trabalhando em uma cobertura em Chinatown. Eu juro que é tudo que eu sei. Se for mentira, volto e quebro o outro. O outro que...
Oráculo, veja a análise química que acabei de enviar. Claro. É o que eu tô pensando que é? A nova toxina do espantalho. Uma amostra não contaminada. Você não brinca. Vou preparar uma decomposição química no bate-computador. O que vai fazer? Espantalho tem um esconderijo aqui perto. Vou fazer uma visitinha pra ele. Torceremos pra que seja a chance que a gente esperava. Agora as coisas ficaram mais interessantes. Senhor, é o Batman. Ele está aqui. Você esperava me encontrar, Batman? Sinto que vou desapontá-lo. Dê uma olhada na câmara. Quero que você conheça o medo que vem por aí. Escuta, Bate-Aberração. Nós vamos sair daqui numa boa. Se tentar alguma coisa estúpida, estoura os miolos dela. Encantador. Mas só um de nós vai sair dessa cela. Não! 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 Nada como ter um pouco de imunidade natural. O que você está fazendo aqui? Por que o espantalho prendeu você? Não vai dizer oi? Fale! E se eu não quiser falar? Então vou queimar todas as plantas de Gotham. Tudo começou com uma reunião. Que reunião? Todos estavam lá. Pinguim, Duas Caras, Charada e até a coitada da Arlequina. O espantalho disse que tinha um plano. Que juntos poderíamos derrotar você. E Gotham seria nossa. Só por cima do meu cadáver. Acho que essa era a ideia mesmo. Eu disse que não estava interessada nos joguinhos ridículos dele. E quando percebi, já estava presa naquela sala. É uma pena que a toxina maligna dele não faça efeito em mim. A natureza sempre vence. Ele nunca vai aprender. Você vem comigo. Só pedir com jeitinho. O que houve?
vamos, vamos! Estamos com o alvo, senhor. Está encurralado. Não se mexe! Tem certeza de que é ele? Confirmado, é o Batman. Senhor, aquele tanque de suporte deles não é tripulado. Ótimo. Achei que seria difícil, pastor. Canhão de 60mm em operação. Supressor de tumultos ativado. Estarão aí a qualquer momento. Precisamos ir. O mestre do eufemismo, como sempre. Horácio, preciso saber de onde vêm esses tanques. Eu tô rastreando vários helicópteros indo para a cidade. Tem mais a caminho. Ative o diagnóstico de armas do Batmóvel. É hora de ir para a guerra. Diagnóstico do sistema de energia de armas ativado. Estágio 1. Destruir alvos para carregar a energia da arma e ativar a barragem de mísseis. Barragem de mísseis nível 1 pronta. Etapa de diagnóstico pronta. Nível 2. Carregue a barragem de mísseis no nível 2 para destruir até 4 alvos de uma vez.
hoje pronta. Etapa de diagnóstico pronta. Nível 3. Sofrer dano gasta a energia da arma. Carregue a barragem de mísseis no nível 2 e destrua 4 alvos ativos para concluir o teste de diagnóstico. Barragem de mísseis nível 2 pronta. Teste de diagnóstico feito. Simulação completa. Batman, tem um transporte mobilizando mais tanques nos estúdios Panessa. O DPGC vai tirar os homens deles das ruas. Estou indo para lá. Todas as unidades. Aqui é o comissário Gordon. Temos diversos tanques inimigos espalhados pela cidade. Gotham está sendo atacada. Quero que todos saiam das ruas e voltem para o DPGC. Não estamos prontos para lidar com o que há lá fora. Graças a Deus tem alguém que está. Seus homens podem voltar a patrulhar. Os tanques já não são problema. Graças a Deus. Só espero que estes tenham sido os últimos. Não conte com isso. Preciso da câmara de isolamento preparada na prisão do DPGC. Levarei a Hera. Algum avanço na análise da toxina do medo? Vai demorar um pouco mais. Vai na torre do relógio quando puder e eu te mostro o que eu descobri. Quem te ensinou a dirigir?
O espantalho vai destruir você, Batman. Sinceramente, por que você se importa tanto com esses inúteis? Agitação civil? Temos uma guerra nas ruas. Não temos efetivo policial nem equipamentos. Ora, veja só quem é. Era uma preocupação a menos. A câmara de isolamento está pronta? Que bom que esteja lhe sendo útil. Ai, ótimo. Outra cela. Alguém se sente mais seguro agora que estou presa? Mas a realidade aqui é o seguinte. A gente não controla mais essa cidade. Foi a Arlequina que me tirou daquela cela em Bloodhaven. Por que você não vai prendê-la? As coisas permaneçam assim. Por que você perde tempo ajudando essas criaturas patéticas, tão primários se comparados à consciência das plantas? Quando tudo isso aqui acabar, o trabalho começa agora. Primeira prioridade, estamos aqui para salvar vidas e isso começa... Tem homens fazendo buscas agora mesmo. Vai se ferrar. Malditos burocratas. Estamos por conta própria. Vamos dar conta, Jim. O que aconteceu agora? Temos incidentes eclodindo na cidade inteira. Cash, faça um resumo rápido. Certo, vamos ver. Primeiro, perdemos contato com a equipe de bombeiros da Estação 17. Temos suas últimas coordenadas conhecidas, mas eles não vão sobreviver por muito mais tempo. E tem mais essa, que foi bem estranha. Apareceu um corpo. A gente não teve muito tempo para olhar antes da evacuação. Mas os rapazes da perícia pareciam bem assustados. A coisa foi feia. Além disso, o Charada foi visto diversas vezes rondando o pátio ferroviário. Conhecendo a peça, ele deve estar tramando alguma coisa. Olha, eu sei que você está ocupado, mas qualquer ajuda sua pode salvar vidas. Não se preocupe, Jim. Alguém está investigando o espantalho para mim. Vou ver o que posso fazer. É bom saber. Tem homens vasculhando o sul e oeste de Gotham. Encontrarei os bombeiros desaparecidos. Boa sorte para você, Batman. Fernandes é o Gordon. Quais são as novidades? Tá bom. Nunca tinha visto ele de perto. Quero que você fale com o Michael. A gente vai te ajudar aqui, Batman. Todos nós. O Owens da lanchonete provavelmente quer te ver morto, mas todos os outros estão contigo. Sabe, enquanto aquele símbolo estiver no céu, ainda existe esperança. É, pobre infeliz. Não vai conseguir viver quando descobrir o que fez naquele restaurante. Ele com certeza vai perder o distintivo. Owens é um bom policial, vive para trabalhar. Ele não merece isso. Os paramédicos dizem que não podemos fazer nada por ele. Só rezar. Do pregador. Nenhum registro, nada. Algo me diz que ele não vai ficar escondido por muito tempo. Pare! Não temos tempo. Sigam em paz e só para garantir. Prioridade 1. Estamos aqui para salvar vidas. Isso começa com as vidas de seus companheiros que estão aqui nesse recinto. Quero pelo menos 4 homens no telhado em tempo integral. E 6 homens para o Vamos. Atende o telefone. Rachel? Tá me ouvindo?
Tá bem? É, querida. Ainda tá aí? Droga! Vou repetir mais uma vez, só pra garantir. Prioridade 1. Estamos aqui pra salvar vidas. Isso começa com as vidas... Esse elevador está bloqueado, Batman. A única saída é pela garagem. Em tempo integral e 6 homens patrulhando o perímetro. Vamos manter o prédio isolado. Os únicos que podem entrar e sair são os nossos homens e o Batman. Temos patrulhas afastadas procurando pelo espantalho. Crystal, Kingston, Thatcher, Hotburg e Martin. Ei, Batman! Então o espantalho te deixou na saudade? Você quebrou meu pulso à toa! Ele tem planos pra você, Batman. Pra você e pros seus amigos. Hoje à noite, finalmente, vamos quebrar o você. Isso aqui foi bastante aprimorado. O suporte aéreo viu o carro se transformar num tanque. Legal. Não chegue muito perto. Ele tá aqui. Volta agora. Boa noite, Sr. Wayne. Espero que o carro esteja correspondendo às suas expectativas. Na verdade, Lucius, ele é um pouco lento. Achei que o senhor diria alguma coisa do tipo. Me dê só alguns minutos e ativarei a função de pós-combustão. Obrigado, Lucius. Foi bom você ter ficado. Quero me agradecer, Sr. Wayne. Tente não ser jogado para fora da pista. Logo terei mais algumas melhorias para o senhor. Teste de corda. Tenho mensagem. Aos pântanos que ficaram para arrancar a carne fresca dos ossos de corda. Defendam-se. Eu protegerei vocês. Aos covardes que estão tremendo dentro do departamento de polícia. Vocês não serão poupados. E ao Batman. Eu já venci. Esvaziei sua cidade com um frasco de toxina e palavras ameaçadoras. A segurança que você passava era mínima, não valia nada. E quando amanhecer, quando Gotham estiver arruinada e eu voltar meu olhar para o que vai além, a lenda do Batman não valerá nada. Seja mole, ele aguenta mais, não é mesmo, senhor bombeiro? Por favor, chega! Sabe, eu respeito muito os bombeiros. Entram em prédios em chamas, salvam gatinhos nas árvores. É, vocês são os heróis e tanto. Fala. Fala o quê? Fala, eu sou um herói. Eu sou um herói. Você não soa como um herói. Mais alto! Eu sou um herói. Vamos! Convence a gente! Eu sou um herói! Assim é melhor. Agora me convenceu. Rude, mostra pro senhor bombeiro o que fazemos com heróis. Não! Não! Batman. Nossa, é você.
O que aconteceu aqui? Nosso caminhão foi atacado. Os tesoureiros nos arrastaram um a um, fomos separados e levados para longe. Por favor, vão matar a gente. Salvarei seus homens. Espere aqui. Um policial do DPGC virá pegá-lo. Bombeiros desaparecidos não estão seguros nas ruas. Começarei procurando a oeste da Dixon Dock. Foi a última localização informada. Seguindo seu pedido, criei uma série de simulações de... Alguém matou, mutilou e deixou um corpo na Merchant Bridge. Se vou detê-los, preciso investigar a cena do crime para encontrar pistas. Alfred, encontrei o corpo mutilado que Cash comentou. Tentarei estabelecer a causa da morte. Exames revelam que a morte foi por parada cardíaca causada por overdose de analgésicos. As impressões digitais da vítima sofreram queimaduras de ácido. Uma morte realmente desagradável. Não é tudo. O DNA da vítima foi corrompido de alguma forma. Não há informações suficientes para eu cruzar as referências no banco de dados. Tenho que usar o examinador de tecido profundo para analisar o corpo e determinar a identidade da vítima. O senhor está certo. Deformidade na orelha esquerda. Parece ser resultado de uma pequena agenesia auditiva, um defeito de nascença. A verificação desta característica já foi concluída. Há mais para ser descoberto.
Já verifiquei esta evidência. Preciso procurar no resto do corpo. Uma aliança no intestino grosso. Nela está escrito Ofélia. A vítima fez uma cirurgia de substituição do quadril. A cicatriz ainda não está fechada. Deve ter sido recente. Alfred, o nome da vítima é Anthony Lunt. Os registros hospitalares mostram que ele era alcoólatra, provavelmente devido ao que aconteceu em seu casamento. O nome no anel, Ofélia, é da sua ex-mulher. Sua última aparição foi em Albuquerque, Novo México. O incomum é que elas não desapareceram em Gotham. Elas foram trazidas para cá e mortas. Por quê? Eu sugiro prestar muita atenção naquela música de ópera horripilante. Parece um aviso, como um cartão de visitas.
Vou para o pátio ferroviário. O Nigma está planejando algo. Ele sempre está. Você viu o que aquela coisa... Hoje em dia temos mais direitos que as vítimas. Bizarro isso. O Strange estava fazendo um favor para eles com o protocolo 10. E o que eles fazem? Matam o cara e ainda pagam a gente. Quem disse que o crime não compensa? Ah!